Agora foi. Pessoal, boa tarde a todos. Sejam bem-vindos aí à nossa sala VIP FICUB, hoje, dia 12 de novembro de 2021, a nossa última sala aí, antes do lançamento do projeto RDP7. Já estava aqui conversando aqui com muitas pessoas com relação a isso, reforçando mais uma vez aí para quem está entrando agora na sala aí no horário do almoço, acaba muita gente chegando só agora. O lançamento do projeto RDP7, ele acontece na próxima sexta-feira, tá? Então, só ficar atento, a gente vai enviar todas as informações por e-mail, caso você esteja aí na nossa base. Caso você queira facilitar aí a comunicação para receber mais rapidamente aí no seu celular, a gente também tem um grupo do WhatsApp, já mandei o link aqui para vocês, no chat, basta estar participando lá com nós, e vamos estar enviando aí todas as informações. O que eu já posso adiantar para vocês, que apenas no dia 19 até as 23h59, ou seja, durante o dia inteiro, você vai poder adquirir o projeto, que é composto pelo curso, o aplicativo FICUB Gráfico Web, o valor promocional de até 70% de desconto. É isso, né, Boa? Bom dia. É isso, Mônica. Bom dia, Bom não. dia. Bom dia, não. Boa tarde já, né? Passou de Boa manhã. tarde. E aí já é boa tarde. Então vamos lá, Boa, você quer deixar algum recado aí para os iniciantes? Falar nisso, pessoal, antes disso, nós gostaríamos de saber de onde que vocês estão aí no Brasil, de qual estado, cidade. Coloca no chat aí para gente, até para sabermos aí de onde que vocês são. São Paulo, Quantas Recife. pessoas? Eu estou vendo também vários rostos familiares, né? Quantas pessoas novas tem hoje e quantas estão voltando Isso. aqui? É Campo Grande, Novo Hamburgo, BH. Deixa eu ver aqui, Espírito Santo. Bastante capixaba, o pessoal aí da Espanha. Opa, tem gente nova também por aqui, sim. Estou colocando aqui Rio das Ostras, Recife, Rio de Janeiro. Gente da Espanha, hein? Da Espanha? Isso. Chapada dos Guimarães, lugar bonito pra caramba. Embu das Artes, Sorocaba. Maravilha, pessoal. Sejam bem-vindos aí. Bom, quer dar boas-vindas aí para todos aí? Sim. É, boa tarde, gente. Curtindo o sítio agora, né? Brincando aqui. Não sei se dá. Não dá para, deixa eu ver se dá para ver aqui, mostrar para todo mundo. A varanda. Lá fora, tudo. Essa é a minha vista aqui. Eu tenho que aguentar essa vista todos os dias. Aqui, difícil. Estava lá na represa, vendo. Ah, eu tenho uma coisa aqui para mostrar a todo mundo, Mônica. Deixa eu abrir o WhatsApp aqui. Aliás, eu perguntei para minha. Para minha caseira e ela não sabia o nome dessa flor. Vamos ver se todo mundo, se alguém aqui consegue me ajudar. Eu acho que é copo de leite. Deixa a gente agora assim compartilhar só um Ah, segundo só um aqui. minutinho. Prontinho, vou, já Tá. coloquei. Libera, por favor, para mim. Liberado. Tá. Esse aqui. Coisa mais linda. Estão Aqui em vendo Minas, aí? eu conheço como copo de leite mesmo. É copo de leite? É, mas deve ter outros nomes, né, em outros lugares aí. É, tá lindo, né? Lindo. Maravilhoso. Nossa. Então, copo de leite. Excelente. Era só isso. Obrigado pela ajuda. Bom, gente, a gente está chegando ao RDP7, é o último do ano, né? E semana que vem. Então, é um prazer estar junto com vocês aqui para poder explicar um pouquinho mais sobre a metodologia, abrir a casa para você entender mais sobre a teoria, a tecnologia, a equipe, os resultados.
Eu vou ter que deixar minha cadela entrar aqui, porque ela vai deixar a gente doida aqui. Minha sogra catou ela, então. Bom, e a cada sexta-feira a gente está aqui para tirar suas dúvidas. Quem já está aqui algumas vezes sabe a nossa filosofia. Somos aqui para te ajudar, a gente quer seu bem. A gente não está aqui para vender nada. A gente está simplesmente oferecendo possibilidade de entrar na nossa família e ganhar dinheiro junto conosco da forma tranquila, consistente e simples. Para aprender de fazer isso é contraintuitivo. Provavelmente sua maior, mais importante ferramenta, mas também seu próprio inimigo é seu cérebro. Muito importante aqui. Tá muito alto, mas tá tranquilo? Tá. Então, a questão de alinhar sua cabeça com o mercado é contraintuitivo, muito importante. Isso, eu gostaria que todo mundo entendesse que aqui é trabalho. A gente acha que o mercado é só matemático, mas ele não é. Ele é muito psicológico também. E a parte que a grande maioria tem dificuldade é o lado psicológico. O lado matemático tem gerenciamento de risco, gerenciamento de capital, leitura de preço através do FICUB. Todas essas coisas são simples, dá para aprender, e depois tem um lado de execução, que é aqui o grande desafio. Tratamos tudo isso aqui na nossa comunidade, e também colocar toda a teoria e bota isso dentro de uma nova tecnologia, tecnologia ao ponto para entregar para a gente, nesse mercado cheio de caos, um pouco de ordem, né, do lado matemático. Então, estamos aqui. Mônica, acho que a gente está em 25 pessoas agora, né, na equipe de mais atendimento, de analistas, de programadores e também nossa equipe de marketing. Então, está crescendo, tem crescido bastante, com muita ajuda da Mônica também, colocando nas redes sociais uma presença que não tinha antes, que não é da minha praia, né? Eu não sou, naturalmente, eu sou mais introvertido, mas a gente acha importante aparecer, e isso para alcançar maior número de pessoas antes de se machucarem. Tem muita picaretagem no mercado, as pessoas entram no mercado por questões de ignorância e medo, acaba se machucando, a gente não quer isso. Foi o que aconteceu comigo 20 anos atrás, né? Que mais? É isso, a gente quer seu bem, a gente faz juntos, FICUB fala por si mesmo, em termos de resultado, e aí a comunidade está forte, e um dia, né, se decidir que está na hora de você se juntar conosco, vai sempre ser muito bem-vindo. Antes disso, tem muitas coisas gratuitas na internet, nas redes sociais, no nosso site. Tem um livro eletrônico que é muito interessante. Ele mostra os fundamentos, né, dos pilares de sucesso. Tem nosso curso A Bolsa na Cabeça, que está também disponível gratuito no YouTube, sobre psicologia do mercado. Tem o nosso gráfico web e também nosso aplicativo FICUB, que tem várias funções gratuitas. Então, tem como brincar antes de fazer seu investimento. Falando em investimento, eu gostaria também de deixar todo mundo com uma perspectiva realista, um pouco dura, né? Mas realista. E isso que a grande maioria, quando entra no mercado financeiro, sem preparação, acabam perdendo seu dinheiro. Então, quando você tem, por exemplo, um carro, e você compra um policy de seguro, é o que a gente considera nosso projeto Redescobrindo o Preço. Primeiro, um policy de seguro, para proteger seu capital somente,
para você não perder seu dinheiro. Se alguém fala para você, gasta R$1.000 para não perder R$100.000, você faria? Logicamente, a resposta é sim, né? Então, primeiro, é um policy de seguro. E segundo, é uma ferramenta que se consegue levar com você para o resto da sua vida, aplicar em qualquer mercado e ganhar dinheiro no mercado financeiro da forma consistente, tranquilo, né? É isso. Estamos aqui para te ajudar. E a última versão do ano vai ser semana que vem. A gente antecipa que os criptoativos vão voar até janeiro. Né, Mônica? RDP6, que foi 3 meses e meio, quase 4 meses atrás, a gente avisou, e entra no 6, porque os criptos vão voar de novo no fim do ano. A gente está avisando agora também de entrar no 7º, porque a gente ainda tem até o fim de janeiro com criptoativos voando. Eu não sei, o mercado brasileiro está um pouco complicado, o americano também está pisando no freio, mas os criptos estão bem bonitos. Aliás, mais para frente, Mônica, eu mostro um gráfico aqui de como a gente se performou nos criptoativos nos últimos 12 meses aqui. Ok. Aproveitando a oportunidade, Bobum, a gente já mata um monte de perguntas de uma vez, acho que uma das que mais chegou hoje também. A respeito se é um curso específico de criptomoedas. Se o projeto Redescobrindo Preço é isso, tá? Então responde aí, Bo. O Redescobrindo Preço é o nosso projeto há mais do que 20 anos, muito antes de criptoativos. O que a gente ensina, o que a gente faz? Para ter êxito no mercado financeiro, você precisa dominar os pilares, 4 pilares. Matemática do mercado, psicologia do mercado, análise de preço e as questões operacionais. Mas o mercado é o mesmo mercado em todo lugar. Quer dizer, não é uma grande diferença entre criptoativos ou o Bolsa Brasileira, o Bolsa Americano, futuros, moedas, commodities, porque seres humanos que fazem esses mercados e o padrão de preço de subir e cair, isso realmente é baseado no comportamento, qual a palavra, Mônica? Todo mundo junto. Comportamento... Eu não sei a palavra. Todo mundo junto. Essa é a palavra que eu quero dizer. Comportamento de preço no gráfico é feito pelas decisões, expectativas, entradas e saídas de todo mundo que está participando no mercado ao mesmo tempo aqui. Coletivo, tá? Uhum. Nosso comportamento coletivo. Isso faz um padrão no gráfico. E nesses padrões tem certos pontos onde a gente tem vantagens matemáticas e estatísticas. Então, não importa o mercado que você opera, você pode operar criptoativos ou você pode operar mini índice, mini dólar, você pode operar day trade, swing trade ou também investimentos longo prazo. O comportamento de preço é sempre igual, ele é fractal, então o que ele faz no gráfico de 1 minuto, ele faz também no 15 ou no mensal. E é qualquer mercado, é assim. Então, quando você aprende de dominar, ler e assim, dominar a leitura eficiente de preço, você pode aplicar isso em qualquer mercado e qualquer tempo gráfico. E quando você desenvolve as habilidades psicológicas, você pode aplicar isso também em qualquer mercado. Matemática do mercado, expectativa positiva, o que é um bom trade system, qualquer mercado. Os mercados têm algumas peculiaridades, né? Por exemplo, Bitcoin e os criptoativos, 24 horas por dia. Forex, 24 horas por dia. Futuros, alavancagem. Então, você tem peculiaridades sobre cada operacionais sobre cada mercado, mas comportamento de preço é igual, comportamento de ser humano é igual, matemática do mercado, gerenciamento de risco, capital,
e desenvolvimento de um World Trade System é igual. Então, o que que é a Redescobrindo o Preço? Ele é uma experiência, primeiro, não é só um curso, é uma combinação de nosso lado didático, que é o nosso curso online, com nossos calls de compra e venda através do aplicativo. Então, um sistema, um serviço de análise junto com o acesso do curso online. Por que a gente faz isso? Primeiro, é importante, quando você está no mercado financeiro, assumir 100% de responsabilidade pelas suas operações, pelo seu capital. Se você não sabe o que está fazendo, aí você tem uma grande desvantagem, provavelmente vai perder dinheiro. Mas não adianta entender também só a teoria, você tem que colocar em prática. E o mercado é caótico, então a gente conseguiu colocar a FICUB dentro de modelos matemáticos, inteligência artificial também, que simplifica a procura e identificação das melhores condições técnicas do gráfico. Então, a gente tem rastreador em tempo real, a gente tem nosso gráfico web, você consegue desenhar no futuro para imaginar como seria o futuro, acompanhar os fractais FICUB também, é uma coisa muito inovador, muito poderoso. Aí tem toda a nossa comunidade também, né? Tem todo o nosso suporte, tem nossas questões, todas as sessões, toda segunda-feira, tirar dúvidas, tem nosso sala ao vivo gratuito todos os dias, onde a gente mostra FICUB operando em tempo real. Tem a comunidade também FICUB, com mais de 12 mil pessoas online. Nós temos 20 mil alunos agora e 50 mil pessoas já baixaram o nosso app. Então, é tudo isso. São as ferramentas tecnológicas, também com um excelente curso online do lado didático, acompanhamento dos mestres FICUB, eu e os mestres FICUB todos os dias. Pelo menos mais uns 20 anos para frente, a gente vai continuar, né? A gente já está aqui 21 anos, vamos continuar mais 20 anos. Do lado didático, é interessante, as pessoas perguntam, né, Mônica, se tem limite de acesso do curso online, e a resposta é não, não existe nenhum limite. E quando a gente faz melhorias no futuro, fazer novas ferramentas ou colocar novas aulas, etc., você vai ter sempre acesso de novas turmas para frente. Do lado de análise, é um modelo de assinatura. Então, depois de 12 meses, ou 15 meses, ou 18 meses, você pode refazer sua assinatura, sim ou não. Mas o lado didático é vitalício, né, Mônica? Isso, exatamente. Tem essa diferença. Então, só para poder deixar bem claro, a parte do curso, você pode fazer conforme aí o seu tempo que você tiver. Então, as pessoas perguntam, trabalho durante o dia, tem pouco tempo para poder assistir as aulas, vou ter que assistir correndo porque tem prazo? Não, não tem prazo. Você vai poder fazer, assistir como você quiser. O que tem prazo é o serviço aí das ferramentas, conforme o Bo disse. Bo, por falar em ferramentas, Watch, você está aí? Ativa seu microfone, por favor, caso você Sim. esteja. Sim? Fique à vontade aí para poder perguntar. Você fez algumas perguntas ali, algumas eu já até te respondi, que questões de setup aprende tudo dentro do curso, mas a questão aí do aplicativo, dos números lá do Prisma, acho que o Bo consegue te mostrar aí e te explicar relacionada à compra, venda, essas coisas. Tá ótimo. E primeiramente queria boa tarde ao Bo, né? Antes de fazer minhas perguntas, Boa tarde. queria só dizer que conheci o Boa por meio do Fernando Góes e quando vi o FICUB realmente fiquei impressionado, né? Fiquei tanto impressionado que eu adquiri o pacote de ações brasileiras e gostaria de fazer uma pergunta sobre o Prisma, Boa. Você poderia explicar direitinho como funciona um pouco daquelas cores, aqueles números, asterisco? E também a segunda pergunta é se, na sua opinião, você acha que a Vale ela vai testar a mínima 147 por semanal. E só queria só rapidinho agradecer que às vezes você compartilha o seu dia a dia, algum momento. Eu acho bem interessante. Você falou ontem com o Guto, né, do seu presente novo. Então é bem engraçado e legal quando você compartilha um pouco com a gente. Gostaria de agradecer isso. As ordens. Obrigado, Watson.
Deixa eu mostrar a tela aqui, então, Monica. Falando em presente, você vai mostrar o presente? Daí? Depois eu mostro. A tela. Ah, tá. Estão vendo aqui, né? Sim. Esse é o nosso gráfico web. E ele, na verdade, ele acompanha o aplicativo Ficubi. Porque, como eu estou ficando mais velho, aí eu falei para a equipe, cara, eu não posso fazer tudo Ficubi com só um aplicativo no celular ou o tablet, né? Coloca aqui para mim assim um gráfico web com Prisma para que eu possa enxergar as coisas, né? Então, a gente tem aqui nosso gráfico web. Ele é gratuito, todo mundo pode baixar ele já. Quando você baixa ele, você vai ter três modelos aqui, PVPC, linhas verdes e vermelhas, MIMA simples e MIMA 6 fractais. Então, você vai também poder entrar aqui e desenhar no futuro e entender como os fractais estão se comportando, né? Desenhando para baixo, para o lado e para cima. Quando a gente faz isso, entende se o gráfico está bonito, para cima, para baixo ou para o lado. Gráfico bonito que a gente vai operar sempre. Em relação do Prisma, a gente tem dois modelos aqui para vocês, né, no mercado brasileiro. BTL, quer dizer Binary Trade Lógica do Trade Binária. E PVPC, proibido comprar, proibido vender. PVPC, ele acompanha esse modelo aqui, PVPC também. Tá, o que a gente faz aqui? A gente classifica e procura condições aqui no semanal, no diário, nos 120 minutos ou nos 30 minutos. Então, você pode colocar isso... utilizar isso no day trade ou no swing trade. Podemos classificar de cima para baixo. E aí, por exemplo, eu estou classificado nos 30 minutos, aqui de cima para baixo. E aí, a gente tem uma série de ações que estão subindo no gráfico de 30 minutos, porque eles estão com uma célula verde chamada proibido. Né, proibido vender. Aí tem vários também que estão caindo, proibido comprar. Aí tem vários que estão neutro também, né? Não estão subindo e nem caindo. Isso é o primeiro conceito, né, do PVPC. Está subindo? Está, então está verde. Está caindo? Então está vermelho. E está neutro? Não está subindo nem caindo? Está preto. Aí você pode fazer isso em tempos gráficos maiores. E o que é interessante? O que é uma boa tendência? Uma boa tendência é quando a gente tem fractais Ficubi, quer dizer, preço, subindo em vários tempos gráficos ao mesmo tempo. Então, por exemplo, LAMI 4 tem três células verdes. Valide, três células verdes. A gente consegue entender, então, quando os preços estão em forte tendência. Também tem várias aqui com três ou quatro células vermelhas. E essas aqui estão caindo fortemente. E tem várias em condição técnica neutra, onde você sabe que eu não venho, nem vou olhar para esse gráfico, porque ele não está nem subindo nem caindo de 30 minutos até gráfico semanal. Então, não vale a pena nem olhar. Então, isso é uma maneira de a gente identificar potenciais candidatos aqui. Por exemplo, se eu clicar aqui no LAMI 4, o que eu vejo? Ele está subindo no curto prazo. Nos 30 minutos, ele está com candles verdes. Está vendo? Nos 30 minutos aqui, ele está subindo e subindo bem. Nos 120 minutos, também candles verdes. Então, ele está subindo. No gráfico diário, ele começou a subir. Ele passou a primeira linha verde aqui, mas no semanal ainda está caindo. Então, assim que a gente percebe primeiro. Qual a ideia? Está subindo no curto prazo? Está subindo no médio prazo? No longo prazo? Mas assim,
de muito longo prazo, a gente faz essa avaliação. E é bastante simples entender a ideia. A ideia é, quando curto prazo, médio prazo e longo prazo estão subindo, isso é uma tendência de alta. Quando curto prazo, médio prazo e longo prazo estão caindo, uma tendência de baixa. Quando a gente tem qualquer outra combinação, é uma consolidação e o preço está numa briga. Se a gente realmente quer ganhar dinheiro, a gente faz mais um fractal gigante aqui. E se a gente tiver um gigante subindo junto com o grande, o preço normalmente vai longe. Pode considerar isso como se fosse combustível, né? Ou um motor, ou um foguete. Se você quer subir ou cair assim numa distância pequena, você pode fazer isso com um foguete pequeno. Mas se você quer ir para a Lua, você precisa ter um foguete enorme ligado, apontado para cima. E é isso que a gente faz. A gente olha nos tempos gráficos diferentes para ver o tamanho de foguetes que a gente tem. Se a gente tiver um foguete muito grande, a gente sabe que tem grandes chances de ir longe. Então, por exemplo, deixa eu colocar Bitcoin aqui. Colocar no gráfico diário. Aqui, eu tinha um foguete aqui muito grande. Proibido vender linhas verdes. Olha aqui atrás. Fractais enormes aqui. Trabalhando para cima. Cadê? Aqui, ó. Olha, gente, talvez vocês conheçam alguma coisa de candlestick. Candlestick são esses desenhinhos aqui no gráfico. Esse candlestick, para mim, é só ruído. O que importa é, olha aqui, eu tenho um gigante de 1.292 candles aqui. É esse gigante aqui. Aqui eu tenho um grande também. Aqui sou eu, 72. Esse aqui é só ruído, né? Candlestick é só ruído. Mas quando eu tenho um gigante, 1.300 candles me ajudando, subindo, olha o que acontece. O preço vai e sobe fortemente. Então, a gente pode rastrear isso em qualquer tempo gráfico. Então, muitas vezes a gente faz isso. Simplesmente, olha, tem três linhas verdes subindo? Tem. Então, provavelmente vai continuar subindo. Tem três linhas vermelhas alinhadas para baixo? É. Então, provavelmente vai cair. Está no meio entre linhas verdes e vermelhas? Tá. Então, é uma briga. Então, a gente provavelmente vai continuar andando de lado. E o que a gente faz? Fica quieto até a gente percebe que a gente está com essa condição aqui de três linhas verdes ou três linhas vermelhas. Aí o preço normalmente vai embora. Você pode ver isso em qualquer tempo gráfico. Deixa eu colocar Magazine Luiza aqui. E olha lá atrás, no gráfico diário. O que a Magazine Luiza fez desde que ganhou três linhas verdes aqui? Ela ganhou três linhas verdes aqui em junho de 2017. E aí, ela subindo acima de três linhas verdes, fazendo uma realização até o vermelho, e depois três linhas verdes, fazendo uma realização até o vermelho, depois três linhas verdes, voltando até a linha vermelha, até três linhas verdes, uma linha vermelha um pouco mais importante, aí três linhas verdes, aí falhou por aqui, agora recentemente, e começou a ganhar linhas vermelhas para baixo. Mas então, quando estava aqui acima de linhas verdes, subiu bem, e abaixo de linhas vermelhas caiu bem. E esse que a gente faz é uma coisa bem simples. Tem outro modelo aqui de PVPC. De BTL. Binary Trade Logic. E aí tem de 0 e 1, 0 até 7. 6 e 7 é compra. E 0 e 1 é venda. E 2, 3, 4, 5 é consolidado. Então, você pode perceber, se eu clicar aqui e pegar três células verdes, eu tenho uma grande chance de o preço fazer algo parecido com isso.
subir, porque ele está subindo em três tempos gráficos diferentes. É, esses aqui, 7, 7 e meia também. Meia quer dizer uns 30 minutos está caindo, mas no diário e semanal, no diário 120 minutos subindo bem. Então a gente simplesmente clica aqui para ver quando a gente tem condições técnicas interessantes e olha para o gráfico para ver se a relação retorno-risco faz sentido. Você pode perceber que o gráfico diário aqui no meu prisma, eu tenho um pouco 7, eu tenho um pouco 6, eu tenho um monte de 5, 4, 3, aí começa até vendas aqui, um monte de vendas, 1 e 0. Esse mercado não está muito bonito, não. Pode pegar várias também que estão caindo que nem chumbo, olha aqui, três linhas vermelhas, três zeros aqui, via varejo. Natura. Então, quando você tem um ou zero, só não pode comprar, só pode vender. Quando tem seis e sete, você não pode vender, só pode comprar. E dois, três, quatro, cinco, você fica fora. Uma coisa interessante sobre isso, deixa eu explicar para todo mundo. Nossa metodologia, para isso tem 8 configurações, tá? 2 são de compra, 2 são de venda. E nunca as duas são iguais. Quer dizer, compra nunca é venda e venda nunca é compra. E 4 são condições técnicas ruins. Se eu falar para você, então, ó, vou te dar FICUB, imediatamente você vai tirar 50% das operações. Porque 2, 3, 4, 5 representam 50% das condições técnicas. Então, você vai olhar para o mercado... E primeiro você vai tirar metade. E o que restou, 2 são de compra, onde você só vai comprar, e 2 são de venda, onde você só vai vender. Nunca você vai vender quando é para comprar, e nunca você vai comprar quando é para vender. Pensando dessa forma, a gente compra em somente 25% das condições técnicas do mercado. Ou seja, nós eliminamos 75% de chance de você fazer besteira. E quando é para vender, você tem 2 condições de venda e 6 condições que não é para vender. Então, você eliminou também 75% da sua chance de fazer besteira. Então, quando você faz com disciplina, com essa perspectiva, sempre as probabilidades estão no seu favor. Você vira como se fosse a casa, né, de qualquer cassino, só que com probabilidades muito melhores. Se não vai para um cassino, a probabilidade é muito perto de 50%. A casa tem 50,1, 50,5 no seu favor. Mas no FICUB você tem sempre 75% no seu favor. E nossos setups também mostram isso. A gente tem taxa de acerto acima de 60%. Quando ganha, ganha 2,6 a 3 vezes mais do que o stop. Então, as probabilidades estão no seu favor. Acontece que o mercado tem muitas condições e está sempre rodando, tem muitos ativos, e quando você entra em algo que está desfavorável, aí você perde dinheiro. A maioria do tempo, o mercado está em condição técnica desfavorável. Então, você tem que ter uma ferramenta que mostra realmente quando a gente está com uma condição técnica favorável, mostra isso para você e fala assim, ó, probabilidades estão no seu favor agora, entra aqui. A gente sabe o que vai acontecer, vai subir, vai cair, vai estopar ou vai para o alvo, a gente não sabe, mas a gente sabe que 60, acima de 60% do tempo vai para o alvo. Então, não é para ponderar, será que vai subir, será que vai cair, será que eu vou levar o stop, será que eu vou chegar no alvo? Nós não sabemos isso. E nosso trabalho não é adivinhar o futuro, é simplesmente analisar o presente para saber se as probabilidades estão em nosso favor. E quando estão, a gente entra na operação. Quando não estão, a gente fica fora. Beleza, Bo. Acabou que você já respondeu aí muitas perguntas que estavam aqui, então atenção aí, pessoal, vou estar pulando as perguntas aí que o Bo já falou. Só para reiterar, Bo, a pergunta do Márcio, mais de algumas pessoas aqui,
se precisa ter algum tipo de experiência para poder estar fazendo o projeto Redescobrindo o Preço, né? E se iniciante tem vez nisso, ou precisa ter algum tipo de experiência no mercado, qualquer coisa do tipo. Ah, bom, nosso projeto foi feito principalmente para ajudar o iniciante não se machucar. Mas como a gente desenvolveu ao longo dos anos um modelo matemático estatístico de expectativa positiva muito forte, quem já sabe operar consegue também potencializar seus ganhos com o FICUB. Não sabe nada sobre o mercado financeiro, então chegou no lugar correto, porque primeiro a gente quer seu bem, nós não vamos te sacanear, nós não vamos assim te pressionar, mas vamos ensinar a realidade do mercado e navegar junto com você, né, mãos dadas durante assim dentro desse ambiente que é estranho para a grande maioria e é perigoso também. Então você vai entender a maneira mais simples de identificar a tendência e a consolidação. Simples. As melhores entradas com riscos baixos e alvos longos. Simples. Você vai aprender como gerenciar seu capital e seu risco. Simples. Aí você vai entender os conceitos simples também da sua própria cabeça. Quais são as suas crenças, seus sentimentos, emoções, pensamentos, vieses cognitivos, comportamentos. Isso é simples entender e é difícil fazer, porque é contraintuitivo, baseado na nossa própria essência, né? É luta ou fuga. Quando a gente está no lado intuitivo do cérebro, né? Sistema límbico, o cérebro reptiliano. A gente às vezes não consegue ficar racional. E infelizmente, quando a gente está no nosso sistema límbico, a gente fica macho à frente de ameaças e fica manso quando a gente está bem. A gente acha que ganhar um pouco é uma coisa boa, a gente fica manso. E a gente acha que quando perde, você fica macho para dar mais uma chance de para isso voltar no seu favor. Você fica indo atrás do prejuízo, apostando mais dinheiro, fazendo preço médio, alavancando. E quando você faz isso, você está de ponta cabeça com a matemática no mercado e acaba perdendo e perdendo muito. Então, principiante precisa entender isso acima de qualquer coisa. O mercado financeiro é uma fonte enorme de felicidade, uma fonte de troca de energia, de nossa mão de obra, nossa criatividade, nossos produtos e serviços. Esse é feito pela nossa energia. Então, a transformação de energia e a troca dessa energia a gente facilita com dinheiro. Mas esse troca de dinheiro é baseado em expectativas e comportamentos de ser humano. Então, esse padrão existe, mas é contraintuitivo. É muito fascinante. E tem por tudo isso, tem muita dificuldade o principiante ganhar dinheiro sem entender esses conceitos básicos e sem olhar por dentro, o que está no cérebro, o que está no coração, para mudar só de perspectiva psicológica para encaixar com a matemática e estatística do mercado. Então, principiante, seja bem-vindo. E o nosso propósito dos últimos 20 anos é justamente isso. Primeiro, para você não se machucar no início. Para você entender que essa é a hora de aprender, de operar corretamente, estudar e treinar muito, sem arriscar seu capital. E um dia para frente, você vai poder ganhar dinheiro também quando você tem essas habilidades psicológicas, matemáticas, analíticas, operacionais já afiadas. Antes disso, se você entrar no mercado financeiro e se aventurar, você vai perder seu dinheiro, porque o mercado também é como na natureza: os grandes comem os pequenos. Os grandes, em nosso caso, são fundos, bancos, governos,
governos que têm direito pela lei de imprimir quanto dinheiro ela quiser. E eles têm bilhões e bilhões e bilhões de reais, e a gente tem milhares, né? Algumas pessoas, milhões. Isso não é nada em relação do capital que eles têm. Eles têm toda a tecnologia, eles têm vantagens jurídicas, eles têm muita experiência, muita tecnologia, muito. E a gente, cara, se a gente bobear, a gente simplesmente vira alimentador do mercado. A gente vira peixinho que está sendo comido pelo peixe grande. Não tem que ser assim, que o mercado é o mesmo mercado para todo mundo. Então, o principiante tem que entender isso. Isso também, gente, não é um lugar para você achar que vai ficar rico de um dia para o outro. É um lugar para entender a realidade do mercado financeiro, andar junto conosco e ganhar grão em grão. Não com a expectativa de ficar rico, mas também não perdendo seu dinheiro. E para você que já sabe operar, que já tem um track record bom, que já sabe ganhar, quando você pega os indicadores de FICUB e coloca no gráfico, é como se fosse assim. Você tem óculos mágicos, a coisa muda. Você consegue entender, identificar as melhores oportunidades, ficar fora dos outros, que você perdeu dinheiro. Você vai potencializar seu retorno, porque nossos indicadores são mais eficientes e nossa tecnologia para rastrear as melhores condições também é craque. Então, é para todo mundo, Mônica, mas a gente tem um certo carinho para o principiante, porque, cara, eu não sei se eu falei para todo mundo aqui durante essas sessões, mas eu era sempre muito bem-sucedido na vida, como aluno, como atleta, como profissional. Quando eu entrei no mercado financeiro e não sabia o que eu estava fazendo, eu perdi $300 mil. Eu não precisava perder esse dinheiro. Se alguém tivesse falado para mim, o Bobo, gasta $1 mil de seguro e fazer um curso bom com um mentor bom para você não perder seus 300 mil. Ah, não, eu queria entrar no mercado, ganhar dinheiro, porque eu sou muito bom, muito bem sucedido na vida, sempre. Eu vou dominar o preço através do gráfico, vou ficar rico. Sabe o que é o problema? Eu não dominava a minha própria mente. Eu estava de ponta cabeça com o mercado financeiro. Quando eu perdi, eu fiquei macho. Fui atrás do prejuízo e só fiz um buraco maior. Então, a gente não quer que você faça isso, principiante, porque é fácil, fácil fazer isso. Aí eu falo para todo mundo, Mônica, se eu quiser perder R$1 milhão em um dia no mercado financeiro, é mole. Eu faço isso mole. Agora, pergunta se eu consigo ganhar R$1 milhão no mercado financeiro qualquer dia. É muito difícil. Então, é isso. Principiante, ainda bem que você chegou aqui. Espero que você tenha chegado aqui primeiro, porque muitas vezes as pessoas chegam aqui já machucados e é muito mais difícil a gente ajudar depois, particularmente depois de perder seu capital. Então, deixa eu só reiterar aqui, Bo, enquanto você foi falando aí, algumas perguntas foram aparecendo aí. Então, pessoal, quando você adquire o projeto, nós temos as aulas gravadas, que são mais de 40 horas, e também temos as aulas ao vivo, que isso é enviado para vocês um cronograma. As aulas ao vivo começam no início de dezembro, aí depois a gente dá um intervalo ali para as festividades de fim de ano, retorna em janeiro. Então, é tudo dividido, você vai receber o cronograma, tudo certinho. E, boa, aquela pergunta que não quer calar, né? Tem muitas pessoas aqui que, enquanto você foi falando, o pessoal perguntando, day trade, se serve para índice, se serve para dólar. Então, é bom para você já tirar essa dúvida aí, de uma vez aí. A questão de day trade, gente, como eu mencionei anteriormente, FICUB funciona em qualquer mercado e qualquer tempo gráfico. A pergunta que todo mundo deve fazer aqui, particularmente se você é o principiante, eu tenho a seguinte perspectiva. Alguém que pergunta se FICUB funciona no day trade é alguém que está tendo dificuldade com day trade, não está conseguindo ganhar dinheiro, está procurando uma solução para isso, né? Ou um principiante que não sabe nada sobre o mercado financeiro. E aí minha resposta é sempre a mesma coisa. FICUB funciona em todos os mercados e todos os tempos gráficos, mas isso não é a pergunta correta. A pergunta correta é se você funciona.
Isso você vai funcionar no ambiente de day trade. Day trade é a Fórmula 1 do mercado financeiro. Se você acha que você é capaz de sair da sua casa, vai lá no Interlagos, entrar num carro Fórmula 1 e pilotar 300 km por hora, sem treinamento, provavelmente você vai sofrer um acidente muito forte. Day trade, gente, é um ambiente com 100 tentações simultâneas o dia inteiro. E aí é muito fácil fazer erros psicológicos, operacionais, analíticos no day trade. Quando você faz isso, você abre a porta, primeira perda, você fala, não, cara, eu vou atrás disso, cara, impossível, eu vou ganhar. Aí você vai desafiar a matemática do mercado e acaba perdendo. Então, gente, ficou funcionando o day trade, a gente mostra ele funcionando todos os dias, entre 9 horas e 11 horas de manhã. Inclusive, semana que vem, na sexta-feira, Mônica, nós vamos operar. Eu vou operar day trade, dólar índice. Mas não porque day trade é uma coisa legal para fazer. Eu não conheço ninguém que ficou rico com day trade. É muito trabalho, muito risco, para pouco recompensa, eu acho. Para operar bem day trade, você tem que arriscar pouco. Arriscando pouco, você vai ganhar pouco. Quando você arrisca muito no day trade, você perde muito. Então, eu acho que é um gasto de tempo e energia enorme assim, para tentar fazer um day trader de profissional. Agora, day trade, como um ambiente didático, é fantástico. Você vê vários setups, você vê o preço mexendo, ele sobe e desce, você consegue ver os fractais ficando formando tendência, saindo da tendência, entrando na consolidação, virando na direção, entrando em outra tendência. Você vai ver isso várias vezes. Acontece que quando você vê isso e vê que funciona no 1 minuto, você aplica isso no diário também, porque é tudo igual, só que é um pouco mais lento, né? Então, day trade é um ambiente fantástico para treinar. Você pode operar também no simulador, você pode praticar, né, o lado psicológico, o lado operacional. Agora, para ganhar day trade como no mini índice ou mini dólar, quem faz isso já sabe operar. Quem faz isso faz porque gosta, né, e faz bem. Principiante, vou te falar, isso não vai acontecer. E também, se você não está ganhando dinheiro no day trade, está procurando uma solução milagrosa para ganhar, você tem que olhar no espelho. O problema não é FQB e nenhum sistema expectativa positiva é culpado. Se está perdendo no day trade, olhe no espelho. Tá? É só isso. Então, FQB funciona, peço, não escapa do FQB. E nosso sistema baseado em conceitos bem sólidos, lucrativos, de gerenciamento de risco, capital, leitura de preço e psicologia. Mas fazer um erro, aí você já começa a diminuir a sua probabilidade. Fazer dois e começa a perder a cabeça, acabou. Então, gente, cuidado com day trade. Tá? Cuidado. É, sobre essa sala que o Bo falou, tem pessoas aqui perguntando a respeito, essa sala fica no YouTube todos os dias pela manhã, a partir daí das 8h45, só procurar lá pela gente, só digitar lá Bowinas FQB, vai aparecer lá para vocês também a respeito, tá? Vamos dar continuidade aqui, vou chamar aí o Otiro. Otiro, a gente está com bem apertadinho aí de tempo, então vou deixar você perguntar aí bem rapidamente, tá? Vamos lá. Por favor. Bom, eu estou esgotando aqui as minhas 365 perguntas. Então, vamos lá. Bom, eu estou gostando muito do Trading Zone e ele fala lá da... Eu acho um alinhamento muito grande com o que você coloca. Ele diz que 95% dos operadores tiveram prejuízo. Eu não quero fazer parte dessa estatística, né? E tem um capítulo que indica todo para a questão do fluxo, da serenidade mental. A minha pergunta é, você teria algum outro exercício para a gente praticar? Porque eu fiz o Bolsa na Cabeça, você também nos seus comentários tem
enfatizado bastante a questão da disciplina. O livro do Mark Douglas também enfatiza a questão da disciplina. Agora, como que a gente se torna disciplinado? Seria somente através da prática ou existiria algum tipo de simulador, de exercício que a gente possa praticar? Por exemplo, eu tenho aproveitado para jogar xadrez, eu achei uma semelhança muito grande, né? Porque um erro é fatal e ali você perde tudo. Então, agora, a minha questão é como que eu me torno mais disciplinado? Que sugestão você daria? Bom, Tílio, eu entendo a pergunta. Eu entendo a pergunta. Eu não sei se eu tenho uma resposta. Isso depende muito de personalidade, experiência na vida. Você pode imaginar como oficial no submarino nuclear, o meu trabalho era muito disciplinado, né? Então, desde pequeno, comecei a trabalhar com 10 anos, às 5 horas da manhã, entregando o jornal. Eu tenho essa característica. Uma pessoa que não é disciplinada, talvez não tenha nenhum motivo na realidade cruel do mercado de renda variável de brincar no mercado. Poderia dar dinheiro para o profissional e vai assim curtindo o resto da vida fazendo coisas que gosta de fazer. Agora, como fazer melhorar sua disciplina? Eu acho que a primeira coisa é selecionar um setup só que você entende que funciona. A gente tem uns 5, 6 setups bons, mas se você pega um setup só e fazer só isso do mesmo jeito sempre. Aí, quando você consegue fazer isso com um setup, né, uma regra de entrada, depois você entende, cara, olha só, eu estou, aliás, anotando o que você está pensando, o que você está sentindo, por que você entrou, o que você está... Aí você consegue ver lá, com uma única operação, um certo resultado, isso constrói confiança e depois a disciplina vem, né? Muitas vezes a disciplina é uma questão de falta de confiança. Aí você não dá chance estatística para mostrar que realmente dá resultado, então você pula para outra tática. Aí você pula para outra estratégia. Então você não fica disciplinado nem para lá, nem para cá, porque você não focalizou em uma coisa só durante certo tempo para desenvolver esses hábitos e para ter confiança em você e no sistema. Então, esse é o meu primeiro conselho. Escolhe uma coisa só e fazer muito bem até você ter resultado e entender que você é capaz e essa ferramenta que você está utilizando também é boa. Depois você pode expandir para o segundo, né? Aí você vai martelando no segundo operação até você ganha. Aí, quando você tem esses duas operando para você, agora você já expandiu a sua capacidade de ganhar no mercado, talvez você vai ser mais eficiente. E aí vai para o terceiro depois. Não precisa mais de ter uns 3 setups, 4 setups no máximo. Mas faça isso, né? Faça uma coisa só, do mesmo jeito sempre, da forma disciplinada. E aí, acho que esse é um exercício muito bom para para desenvolver disciplina. Outra coisa que a gente tem muitas regras que várias pessoas acham esquisitos no FICUB, né? Por exemplo, eu tenho um indicador chamado proibido vender. O que quer dizer proibido vender? Você não pode vender. Então, os próprios indicadores, às vezes, os nomes deles realmente são para te ajudar no ponto de vista de disciplina. Né? Quando é proibido vender, é porque a gente está em forte tendência e ele pode ir muito além da nossa expectativa. Então, por que você vai vender? Por que você vai cortar seu lucro? Ah, porque eu acho que subiu, então eu vou realizar porque eu já tenho um bom lucro. Tá? Você realiza com 20%. Puta, cara, eu estou feliz a vida, eu ganhei 20% nessa ação. Só que daqui a uns 6 meses ele está com 200% de valorização e você não entrou mais. E durante todo esse tempo ele estava proibido vender. Então, no FICUB, a gente tem muitas coisas que você não pode fazer. Você não pode fazer.
E isso ajuda também a questão de disciplina, né? Não é não só o que você deve fazer ou pode fazer, mas o que você não pode fazer. Então, você não faz. Não pode alavancar, não pode fazer preço médio, não pode arriscar mais do que 1% de operação do capital em cada operação, não pode operar contra tendência, não pode vender o novo topo, não pode comprar novo fundo, não pode operar contra as linhas verdes ou vermelhas, não pode vender com leg 610, não pode operar contra o grande ou gigante. Tem várias coisas que não pode fazer. Aí, se você escrever e entender as regras, está na hora, você vai tomar uma decisão, você fala assim, peraí, posso fazer? Não é? Eu fiz... Porra, eu posso fazer, porque eu não tenho nada que eu não posso fazer agora nessa condição. É mais uma outra maneira de praticar, assim. É, e muitas vezes é simplesmente fala, tem uma lista na sua frente do que você deve fazer e o que você não deve fazer. E aí tem isso na sua frente sempre. Aí isso ajuda também com a questão de disciplina. Então é isso. Obrigada, viu, Otírio, pela participação. Estamos aí com o tempo já bem apertado. Obrigado. E até sexta-feira, né? Até sexta-feira. Chegou 19, né, Otírio? Você está acompanhando a gente aí. Já finalmente, tem... eu tô ansioso. Quero... Coisa boa. E agora já vai conseguir já... aprender na prática, né? Agora com o curso, né, dia 19. Então, obrigada a todos aí pela participação. Lembrando mais uma vez, o pessoal que entrou aí durante essa uma hora que nós estamos aqui ao vivo, o lançamento do RDP7 acontece na próxima sexta-feira, ao vivo, durante o pregão aí, às 9 horas da manhã, a partir de 8h45, o Boa já está ao vivo por lá. A gente vai liberar os carrinhos aí às 9 da manhã. Então, tem um grupo do WhatsApp, já coloquei para vocês aqui no chat. O grupo do WhatsApp, acho que todo mundo tem, então acho que fica mais fácil a comunicação, você não corre o risco de ir para spam, qualquer coisa nesse sentido, que são coisas que nós não controlamos. Então, se você quiser participar, já está lá, toda a comunicação vai ser feita diretamente lá, também por e-mail e também pelo Telegram. Que se sentir preparado de estar aí conosco na semana que vem, será super bem-vindo nessa última turma aí de 2021. Caso ao contrário, pode vir participar conosco aqui sempre nas sextas-feiras, tirar suas dúvidas, e quando você estiver preparado, será bem-vindo aí à família FICUB. Tá? Lembrando também que todas as informações, valores, cronograma, tudo direitinho, tudo por e-mail. Oi, boa. Mônica, libera de novo para eu mostrar aqui a minha tela, por favor. Oi. Mostrar para todo mundo aqui. Está vendo a tela agora? Sim. Esses são os resultados no nosso aplicativo de criptoativos desde o lançamento. Ele tem mais ou menos um ano, né, que a gente lançou. E aí, isso é o nosso resultado dos últimos 12 meses. 300%. Como é que a gente tem esse modelo aqui? A gente pega como se fosse uma carteira. A gente pega os calls do aplicativo e aplica 10% do nosso capital com cada call. Então, você pode perceber que, às vezes, a gente está com 20%, 40% do capital, às vezes, 10% do capital, às vezes, nem aplicado estamos, às vezes, a gente está all-in, tá? Então, a gente está variando o nosso tamanho de posição conforme o número de calls do aplicativo aí, tá? Quando o mercado está subindo, a gente está all-in, 10 operações. Quando está caindo, a gente está praticamente zerado. Então, quando a gente faz esse gerenciamento, que na verdade é como um fundo se gerencia seu capital, não vale a pena a gente simplesmente pegar a porcentagem de todos os ganhadores menos a porcentagem de todos os vencedores. A gente tem sempre 0 até 10 posições, tem diversificação que a gente está sempre olhando. Então, quando a gente fez isso, esse foi o resultado, né? Foi quadruplicar o capital e aí acaba sendo basicamente o mesmo retorno que o Bitcoin também. A diferença, Mônica, é que existe Bitcoin, tem muita volatilidade. Você teria que estar com todo o seu capital aplicado no Bitcoin e sofrer 70% de desvalorização nessas quedas malucas que ele faz. Percebe que quando o Bitcoin caiu, a nossa carteira ficou estável. Quando o Bitcoin voltou a subir, a gente acompanhou junto.
O ano passado, a gente subiu menos do que o Bitcoin porque a gente estava novo no mercado, né? E aí, muita volatilidade, lá a gente não estava acostumado. Então, a gente estava com tamanho de posição menor. Mas o interessante é o seguinte, como a gente nunca está all-in, a gente sempre tem uma posição a mais ou a menos, dependendo de como tá os calls do aplicativo, a gente acabou aplicando só 30% de uma estratégia all-in no Bitcoin. Então, a gente fez uma simulação de pegar 30% do all-in Bitcoin e colocar ele proporcionalmente aqui. Então, se a gente tivesse aplicado 30% do nosso capital só no Bitcoin, nosso resultado seria esse aqui, uma valorização de 70%, que ainda é muito bom, considerando que o risco era muito, muito ruim, muito baixo. Quer dizer, tamanho de posição baixo. Só que a gente chegou no mesmo retorno Bitcoin com um terço do capital. E isso é muito interessante de entender, que não é só quanto você ganha, mas também quanto você arrisca. E é muito bonito perceber que quando a gente estava aqui com o mercado caindo, as pessoas desesperadas, a gente estava só zerado aqui esperando o mercado retomar a alta ali. Então, é muito interessante, queria mostrar isso para todo mundo. A questão de gerenciamento de capital é muito importante. E o FICUB facilita o lado psicológico também, né? A gente não deixa você tomar 70% de desvalorização em 100% do seu capital. A gente não deixa você fazer isso. Só queria mostrar para todo mundo. Semana que vem, né? No lançamento RDP7, a gente vai mostrar mais estatísticas e resultados também. É bom, criptoativos foram bons. A gente está sofrendo no mercado brasileiro no momento e voando nos criptos e no mercado americano. Mas com essa diversificação também, nosso capital está valorizando. Então, é isso, gente. Não, o mercado é caótico. Não tem uma solução, nem uma fórmula mágica para qualquer sistema caótico, mas como a gente trata de uma solução completa, né, psicológico, matemático, analítico, operacional, a gente primeiro quer te proteger, quer te ajudar, andar juntos e aí ganhar juntos também. É divertido, né? Operar bem é bem gratificante. Operar mal dói muito. E se a gente vai doer, ou se a gente vai ficar feliz, a gente está 100% responsável para isso, Mônica, porque tudo que se faz no Trade System FICUB é definido, você sabe o que, que é, e a escolha não é o que o preço vai fazer, mas o que nós vamos fazer. E se a gente seguir as regras de uma forma disciplinada, nós vamos ter dinheiro no banco como consequência. Então é isso, pessoal. Agradecemos a todos aí pela participação. Nosso último recadinho é o seguinte: tomem muito cuidado nos grupos do WhatsApp, tá? Somente eu ou o pessoal da equipe FICUB que pode falar com vocês. A gente sabe que agora, com esse aumento aí de procura sobre criptomoedas, a gente tem muitos fakes, muitos crimes aí na internet. Então fique de olho. Qualquer dúvida aí, para saber se é alguém da nossa equipe ou não, pode me chamar, pode mandar e-mail lá no suporte. Então, fique bastante de olho, tá? Nós não chamamos no privado, nós não oferecemos nenhum tipo de coisa no privado, então as nossas comunicações são todas no grupo, não pedimos para depositar nada em conta nenhuma, para troca de Bitcoin, nada nesse sentido. Então, qualquer dúvida que vocês tiverem com relação a isso, estamos à disposição para poder tirar, e muito cuidado, né, Bo? Esses dias teve bastante, agora começou a voltar bastante novamente. Então, assim, vão ficar super de olho aí, serem bem críticos aí as pessoas que abordam a gente aí. Inclusive, estou acabando de falar aqui sobre isso. No mais, agradecendo a todos pela participação. Daqui a pouquinho o replay vai estar disponível para vocês lá no grupo, para vocês assistirem, reverem quantas vezes quiser, e mandar também para os seus amigos, familiares, fique à vontade aí e nos ajudar a compartilhar aí a metodologia FICUB. Ótimo fim de semana para todos. Tem feriado aí na segunda-feira. Descanse, aproveite bastante. E sexta-feira aí... Não, na terça nós já estamos de volta, mas na sexta-feira tem lançamento da nova série Transformando Vencedores. Acompanhe a gente lá a partir de terça-feira. Terça, quarta e quinta, às 8 da noite.
e na sexta-feira, às 8h45, durante o pregão, mostrando aí o FICUB na prática para todos vocês. Estou falando cada vez mais rápido, né, Bo? Acho que dá para entender. É, eu estou acostumado com as minhas filhas em casa, eles pegam o WhatsApp e colocam mais rápido para escutar as mensagens das amigas, dos amigos delas, aí sim, eu fico louco com isso. Mas eu acho que esse mostra assim, a velocidade das crianças hoje em dia. Nossa, eles têm capacidade de raciocinar tão rápido. Eu não consigo nem entender o que eles estão falando. É tudo muito rápido, né? Pessoal, se eu falei muito rápido aqui, ficou alguma coisa sem entender, pode me chamar aí. O meu costume é mesmo de estar falando aí um pouquinho mais rápido, mas eu acho que é a melhor forma de estar passando todas as informações para vocês. Esse é o nosso objetivo. Fique de olho também nos nossos e-mails, a gente vai estar mandando todo o cronograma aí da semana. E dia 19, estamos aí, estou esperando o Otílio, eu acho que o Otílio vai ser o primeiro, tenho certeza. Ele nem vai dormir de quinta para sexta, ele vai ser o primeiro. A gente vai, muita honra, a gente vai te receber. Valeu, pessoal, grande abraço, bom fim de semana e bom feriado também. Valeu, pessoal, tchau, tchau. Tchau, Bo, obrigado. Abraço para todos. Até mais.